Disseram que eram da estação estatal. Dei meu paradeiro, montanhas do Nepal. Cuidaram que fosse um retiro espiritual. De certo modo, porque o montanhas é um tasco em olivelas, onde as iscas com elas à moda do Nepal são qualquer coisa de transcendental. Cinco para a meia-noite, são quase cinco para a meia-noite. Cinco para a meia-noite, são quase cinco para a meia-noite. Chegou-me o diretor do referido canal, todo ele dinamismo, pós e coisa e tal, numa moto cujo ronco parecia o de um animal. Eu achar que lidava com gente do mais fino escola, só quero estafeta de gabardina e casco, trazendo convite no mais ordinário papel. Ai, isto vai cair. Cinco para a meia-noite, são quase cinco para a meia-noite. Cinco para a meia-noite, são quase cinco para a meia-noite. Frágil, muito dado a receios, enchei de vaidade ante os ditos em leios, ainda por cima dispondo de faustosos meios. Até que vi que do painel não constam mulheres, foi clara a evidência a minha santa inocência. Devo tudo a esta proeminência ao nível dos seios. Cinco para a meia-noite, já são cinco para a meia-noite. Cinco para a meia-noite, já são cinco para a meia-noite. Pois não são poucas as peripécias pelas quais uma pessoa passa para ser pivô do cinco. São cinco para a meia-noite. Faça a sua higiene, mas antes que se acoite. São cinco para a meia-noite.